E aí pessoal, mais uma jogabilidade World of Warship. Eu vou estar mostrando. Vamos lá. O que quer fazer? Ah, Tech Tree. Aí eu vou fazer alguns upgrades aqui no Battleship S Carolina. Com o que eu tenho, acho que só vai dar para fazer esse aqui, né? De upgrade de motor. Então vai aumentar a manobrabilidade. Aí vou ter que gastar mais 40 mil de créditos. Não é assim tão caro, dá pra pagar. Então esse foi um dos primeiros upgrades. Aí dá pra acrescentar algumas funções. Por exemplo, isso aqui reduz a chance de você ter fogo, né? Ou alagamento. E tem outras que evita, né, de você travar a direção ou travar o motor. Então eu coloquei aquele para reduzir o risco de incêndio e alagamento. E esse aqui, segundo, tem vários upgrades aqui. Acho que eu vou nesse aqui mesmo. Então é 125 mil para dar upgrade aqui no meu Battleship. E o resto assim eu vou ter que jogar mais umas duas, três vezes pra poder fazer upgrade. E é lógico, eu não vou gastar as estrelas douradas, que eu vou utilizar mais pra depois. Então tem algumas bandeirinhas que aumenta bastante, tanto a experiência, créditos, vários bônus. Mas isso aqui, ele funciona só uma vez, tá? Então essa é uma desvantagem. Tudo bem que você ganhasse uma boa quantidade aqui, né, de bandeirinhas, mas a partida tem que valer muito a pena. Tipo, você vai ter que ganhar para talvez ter uma boa porcentagem de bônus. Se você perder, aí praticamente que já era, né? Você acabou gastando as bandeirinhas à toa. Então o que eu não gostei é que você tem que ficar fazendo assim toda vez, né? Em toda a batalha. Aí depois que você jogou, ele some. Então são itens consumíveis. Então eu coloquei algumas coisinhas para ganhar experiências adicionais. E estamos jogando agora com o Battleship nível 3 South Caroline, com alguns pequenos upgrades no mapa Ring. E aqui vocês podem ver que existem quatro círculos. Então ganha quem conseguir conquistar maiores quantidades de círculos. Então vou fazer esse caminho aqui e ficar circulando entre as ilhas. Então já posso notar se uma pequena melhora na manobrabilidade. Então os comandos, ele está respondendo um pouco melhor. Não era aquele assim, não ficava tão travado que nem antigamente. Então eu acredito que dá para talvez tentar desviar de alguns ataques aéreos, principalmente de torpedo. Torpedo assim é meio difícil, mas melhor assim, melhorou alguma coisa, é notável. E depois que eu for fazer upgrade de tiro, eu acredito que talvez melhore a taxa de recarregamento e a quantidade de canhões, né, de disparo. Então, talvez assim nos próximos vídeos eu consiga mostrar isso. Então a gente está indo lá. A velocidade máxima vocês podem ver que está 19 nós, quase a metade, né, da velocidade de um destroyer, que chega lá para uns 40 nós mais ou menos. Bom, tá vindo aqui um destroyer, mas eu acho que não vai dar porque para acertar, pois até o tiro chegar não dá. E fora que ele vai conseguir desviar, né? Então é um pouco difícil a gente conseguir acertar um destroyer, principalmente quando ele está longe. E é bom também você não ficar muito próximo a um destroyer, porque eles soltam assim torpedos, né? E torpedos assim é um ponto fraco
de um battleship que tem assim uma pouca manobrabilidade, então fica um pouco difícil você evitar, né, de fugir, né, de um torpedo. Eu estou utilizando aqui a ilha para servir assim meio que de escudo. E vamos tentar invadir a... Ah, caramba. Quase. Ele era do meu time, mas é bem engraçado, né? Pois era bandeira americana e japonesa. Então é algo estranho, né? Pois na Segunda Guerra Mundial os dois eram inimigos, mas estão assim no mesmo time. É uma coisa bem hilário. É, não consegui acertar nada até agora. Mas vamos ver se esse tiro pelo menos chega neles. Pelo menos um, né, gente? Caramba. Nossa, nenhum. Aê, pelo menos acertei um tiro. E a gente tá perdendo, tá? Vamos ver. Agora a gente empatou, tá 9-9. Vamos, acerta. Aê, acertei mais um tiro. Agora esse vai. Porque eu coloquei bem antecipado, né? Ah, tá de brincadeira, não acertei nenhum. Eu vou tentar destruir esse cruzador, né? Já que tá mais perto, então eu tenho maiores chances de acertar. Mas o ruim, né, de um battleship é que o carregamento dele assim demora muito, ó, e eu fico assim bem vulnerável. Aí deixa eu desviar aqui dos torpedos que tava vindo. E fora que os canhões, eles demoram muito pra linha. Então, olha só, né? Até ele chegar no alvo demora muito. Então, por isso que eu não gosto muito dos battleship. E fora que eu acabei errando, caramba. Vamos, vamos, vamos. Pelo menos um, né? Vamos. Ah, meu colega conseguiu matar. Beleza. Mas deixa eu mirar naquele battleship. Acho que deveria colocar um pouco mais pra frente. Acho que pelo menos um vai, né? Vamos lá. Aê! Dois tiros conseguiram penetrar. Ele tá parado, então eu vou conseguir. É, o cara tava parado. É, um pouco lento, mas é, acertei um, né, desses monte de tiros. Então eu vou colocar assim levemente pra frente, acho que assim eu consigo acertar ele. Aí o esquema é você ficar de longe e ficar atacando. Atacando de longe, aí você tem mais chance de sobrevivência, né? Acho que só mais um tiro a gente consegue matar ele. Não.
A gente tá na frente, tá? Tamo 9-6. Ou tá difícil matar o cara, hein? Deixa eu tentar capturar, então. Eu vou entrar dentro desse círculo e vou iniciar a captura da área. Agora tá 9 contra 5. Ah não, a gente já capturou, então esquece. Esse aqui já é uma área capturada. Bom, os alvos estão todos longe, então qual que eu vou atacar, hein? Se bem que o da direita vale a pena, pois ele tá com um hit point baixo, né? Mas acho que eu vou... Não, tem uma ilha, então não vai dar. Tá muito longe, meu tiro não alcança. É, eu vou tentar disparar nesse aqui. É, errei, pra variar. Vou ter que colocar muito pra frente. É, quer saber, acho que eu vou atacar aquele battleship que tá na minha frente. Vamos. Ah, pegou dois tiros. Não, pegou um tiro, mas outro deixou ele pegar fogo. Agora tá 7-4. Acho que dá pra matar esse aqui, né? Pelo menos. Vamos. Ah, mano, errou. Oh, tem outro aqui mais perto, então vou focar nesse aqui. Aí até o alvo ele mirar vai demorar muito. Vocês estão vendo que o círculo até chegar no meu alvo, ele tá demorando. Oh, tem porta-aviões. Ah, vou focar no porta-aviões. Caramba, errei. Vou colocar um pouco mais pra frente. Vamos. Vou ficar no porta-aviões. Nossa, como demora, gente. Como demora. Não. É, pegou um tiro. Dois tiros. Vocês podem ver que um dos meus tiros tira pra caramba, né? O cara tá fazendo curva, então vou colocar um pouco mais próximo dele. Vamos, recarrega, gente. Vou soltar todo o tiro que eu tenho. Esse vai. Vai. Ah, mano, errei tudo. Ó, o tanto de torpedo que tá indo, né? É, e pra variar os caras erraram, né? Então...
Mas torpedo. Esse acho que ele não sobrevive. Pô, acerta um, né? Caramba. Ah! Só depois que eu atirei. Eu não consegui matar nenhum. Então vocês podem ver que só restou uma embarcação e a gente está atingindo os 1000 pontos, né? E a gente vai ganhar essa partida. É isso, ganhamos a partida. Espero que vocês gostem do vídeo. Deixe seu like, comente, compartilhe e se inscreva no canal. Valeu!